Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Liz e bem-vindos à nossa casa. Hoje nós estamos aqui nos nossos pés de pitaia. Estou com a minha luva aqui. Vocês viram que eu já separei os galhos aqui no chão. Eu vou mostrar para vocês que eu vou plantar os galhos de pitaia. Mas não é qualquer galho, tá? A gente tem que plantar os galhos mais velhos para eles poderem produzir melhor, né? A qualidade de produção, de brotar, de crescer, é bem mais rápido do que se tu plantar um galho novo de ponta, né? Os galhos de ponta são bonitos também, mas eles são bem clarinhos, então eles não estão bem formados ainda. Então vou te mostrar aqui a diferença do novo e do galho que você vai usar, tá bom? Meu olho tá um pouco vermelho, não sei o que deu no meu olho, tá bem vermelho desde anteontem de manhã. Tô colocando colírio e tá melhorando, né? Mas não tá 100% ainda. Mas vamos lá. Vou mostrar pra vocês aqui os galhos que eu separei, do jeito que você pode fazer aí, tá bom? Pessoal, deu todos esses galhos aqui, ó. Eles estão espalhados ainda lá, tem um monte espalhado. E assim, ó, esses aqui eu não vou usar. Tô com a luva aqui grossa, né? Por que que eu não vou usar? Primeiro, esses galhos aqui são velhos, né? São mais antigos, mas estão com um apodrecimento por causa do nosso inverno rigoroso aqui. Ó, aqui a gente até passou tratamento, ele até tá descascando, ó. Tá curando o machucado, né? A podridão. Então, esses aqui a gente já descartou. Esses aqui é novo, ó, é galhos novo. Tá sujo aqui porque choveu, né? E os galhos ficaram aqui no chão. Então, vou mostrar pra fazer essa diferença aqui, ó. O galho antigo. Olha a cor do galho antigo. E olha a cor do broto. É bem diferente, né? É bem mais claro ali, dá pra vocês verem, ó, onde que é broto novo. Dá pra ver bem, né? Então, esses aqui a gente não vai usar. Aqui eu separei os brotos que a gente vai usar, que são os mais antigos, né? Eles são grandes, ó. Esses aqui é bem grandes. Ele tá sujo de terra, mas não faz mal. Você corta ele e você separa. Eu nem deu para separar porque choveu, né? Você separa ele e deixa 2 dias sem plantar. Se você quiser, você pode passar as pontas dele, as duas pontas, na calda bordalesa antes de fazer isso. Mas você deixa 2 dias ele separadinho para ele dar uma enxugada, vamos dizer assim, né? Que é mais fácil de entender. Aí assim, ó, separei os mais bonitinhos, ó. Tem brotos, tem grandes. Não importa o tamanho, ó. Se for grande, sim, melhor ainda, né? Olha, tá bem bonito. Aqui foi machucado lá, mas não tem nada de podridão, nada, né? Tanto grandes. Tanto grandes assim. Mas pode ser também assim, ó, pequenininhos, ó. Ó, esses não são muito grandes, não. Tem com palmo e pouquinho. Os que eu comprei, quando eu comprei a muda, ele veio todo bem pequenininho, sabe? Mais ou menos assim, um palmo. Não deu mais que isso. Ó, esse grandão também, né? Esse aqui não dá. Esse aqui a ponta tava embaixo ali. E tem os menores, ó. Tem os menorzinhos, que eu não tenho muito vaso muito grande também. Então, eu vou. Essas manchinhas aqui é o tratamento que a gente fez, tá? Não é doença. Ó, esses também bonitos. Então, tem esse monte. Esse monte de descarte. Esse aqui é descarte. Este monte. E esse montinho aqui. Esse aqui não. Esse montinho aqui. O resto a gente vai descartar. Não vou ter lugar para plantar tudo isso, obviamente, porque eu tenho só aqueles poucos vasinhos aqui. Coloquei aqui esses aqui, que eu vou encostar ali, e coloquei esses aqui. Coloca uma terrinha adubadinha, né? E a gente vai introduzir
ele dentro deu uma firmadinha na terra só. Aí a gente vai regar ele, né? Até ele começar a brotar. Quando ele tiver num tamanho bom, mais ou menos, sei lá, conforme o tamanho que vai plantar, né? Mais ou menos um metro e pouquinho ali, tu já pode mudar ele. Ele vai ter um tamanho bom. Ó, só que assim, ó, meus vasos são pequenos, gente, ó. É o que eu tinha ali. Não vou comprar vaso pra plantar isso, né? Então, as vasos que estavam ali, tem os vasinhos maiores, tem os vasinhos menores. Então, conforme o tamanho do vaso, vou colocar o tamanho da muda, né? Pra gente não perder vasinho também. Mostrando aqui. A gente, esse é bem grande. Então, vou plantar nesses vasos primeiros aqui, que são maiores. A gente vai enterrar ele ali. Deixar ele encostadinho aqui pra ele não cair. E vamos firmar. Aqui, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 27. E ó, não tem segredo. Colocou dentro da terra, dá uma apertadinha, tá plantado. Agora a gente só cuida ela pra molhar, né? Pra não deixar passar sede. Coloquei aqui que fica pertinho aqui, pra não tombar, né? E ó, sobrou muito, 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 muito. Vou ver se alguém quiser fazer uma doação ali, né? Porque ali a gente já tem. Apesar de que eu quero mudar isso daqui, né? Porque aqui acho que vai um tempo, não vai dar muito certo não. Porque a madeira vai apodrecer, vai acabar caindo. Mas eu vou separar o resto ali. O que é descarte eu vou jogar fora, né? E as outras vou doar. Sobrou bastante pra doar. Ó, tão bem bonitas. Ó. Gente, tem muito espinhoso. Não façam igual eu. Pegar com a mão o negócio. Cara, eu tô toda espetada. Espinhada. Então, pessoal, é isso. Acabei aqui de gravar aqui nossa planta de pitaias, né? Mostrei pra vocês como é que eu faço pra plantar. Eu já mostrei aqui como é que eu faço a podação, né? Para ela frutificar mais, né? A gente coloca produto também, a gente coloca adubo. Essa parte eu ainda não mostrei, mas quando a gente pôr de novo, vou mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado ali do nosso vídeo de hoje. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!